irmãos, bem-vindos ao seu programa aqui de Nossa Fé Nossa Vida, ah, transmitida cada semana ah, pelo canal 49, nosso canal católico do Vale São Joaquim. Convosco, a alegria está convosco, Padre Daniel Ávila, e ao meu lado, meu colega, meu irmão, e meu amigo, Padre Isaac Menezes. Padre Isaac, como é que estamos? Ah, estamos muito bem, graças a Deus. Não, graças a Deus. Lá hum. em, em Orange Cove está tudo Ótimo, tudo tranquilo. Tá tudo em ordem. Graças a Deus. Eles já têm lá festa em portu festa portuguesa? Não, não. Vazem por uh, uma festa lá em Nossa Senhora do Espírito Santo? Não, não. ainda não. tem festa de laranjas, não é? <laughs> Bem, estamos quase no fim das festas, Nós Somos em setembro. Ah, já as festas já mais ou menos concluíram. Estamos no tempo ordinário da da igreja. E é sempre um bom tempo para ouvir a palavra de Deus. E é por esse fim que nós reunimos aqui convosco cada domingo, e repetido, graças a Deus, na ter, terça-feira, este programa sobre a palavra de Deus, onde queremos ouvir a palavra de Deus e nós compartilhamos um coisinha com vocês, que não podem responder porque estão lá nas suas casas, mas oxalá que neste. neste compartilhada que nós podemos todos aprender. Eu sei que quando nós falamos da palavra de Deus estamos também crescendo a nossa apreciação da, da palavra encarnada e esperamos que vocês também lá nas suas casas e suas famílias também agarem algo para para profundizar a sua fé e a sua relação com Deus. Estamos no vigésimo uh, quarto domingo do tempo comum ainda nos falta mais 10 domingos para chegar ao fim do ano, mas já estamos avançados, já o tempo está mudando e já o verão está desaparecendo e nós vamos seguindo para a frente, não é? E o Senhor nos fala hoje a respeito de esta nossa fé, a nossa identificação com Deus e quem é Jesus na nossa vida. Só, sem mais demora, eu acho que nós podemos ouvir a palavra de Deus. E então começamos a falar uma coisinha a respeito disso. Muito bem, então o Evangelho para este domingo vem de São Marcos. É o seguinte. Naquele tempo, Jesus partiu com os seus discípulos para a povoação de Cessaria de Filipe. No caminho, fez-lhes -lhe, fez esta pergunta: Quem dizem os homens que eu sou? Eles responderam uns dizem João Batista, outros Elias, e outros um dos profetas. Jesus então perguntou-lhes: E vós, quem dizeis que eu sou? Pedro tomou a palavra e respondeu: Tu és o Messias. Ordenou-lhes então severamente que não falassem dele a ninguém. Depois começou a ensinar lhes que o Filho do Homem tinha de sofrer muito, de ser rejeitado pelos anciãos, pelos sumos sacerdotes e pelos escribas, de ser morto e ressuscitar três dias depois. E Jesus dizia lhes claramente estas coisas. Então Pedro tomou a parte e começou a contestá-lo mas Jesus, voltando-se e olhando para os seus discípulos, respondeu Pedro, a, a, respondeu Pedro dizendo: vai-te, Satanás, porque não compreendes as coisas de Deus, mas só as dos homens. E chamando a multidão com os seus discípulos disse-lhes: se alguém quiser seguir-me Renuncie a si mesmo, toma a sua cruz e siga-me. Na verdade, quem quiser salvar a sua vida, perdê-la-á. Mas quem perder a vida, por causa de mim e do Evangelho, salvá la -a. Palavra da salvação. Vou, Senhor. Senhor. Então, entramos neste, neste momento em que Jesus põe os pratos na mesa, podemos dizer a respeito com os discípulos que eles já andam juntos há vários já há vários tempo, eles têm conhecido Jesus, ouvido as suas as suas sermões, as suas ensinanças, as suas pregações e visto os seus milagres, visto os seus grandes prodígios, as maravilhas que ele faz. Mas agora isto tem que resolver-se nesta pergunta: quem dizem que eu sou. É uma, uma pergunta interessante, não, que Jesus faz aos discípulos. Um, Jesus, o que é que está à procura aqui? Para dizer que é que pensa que ele está à procura aqui com os discípulos fazendo esta pergunta tão tão claramente, nós uh, não está não está perguntando, o uh, que é que pensas do que eu disse ou o que é que pensas nesta doutrina, mas é muito central quem dizem que eu sou. Hum. Bem, mas também, eu acho que ele começa, ele começa perguntando o que é que as pessoas por aí dizem, um, e de uma certa maneira é sempre uma, uma pergunta difícil, porque seria como perguntar e quem é que sou eu, não? Uh, quem, é o, quem é o padre Daniel, uh, quem é que sou eu? Às vezes é difícil buscar as palavras para definirmos quem somos. Hum é muito muito mais fácil é definir o que é que fazemos o que é que dissemos, mas quem é que eu sou e, e acho lá que que a nossa que a nossa maneira de ser também seja aquilo que, é que nós somos por dentro nos identifica já Sim. A nossa vida as ações, não são é? mas nem sempre sabe ah. nem, sempre. <laughs> nem sempre nem sempre nem sempre nem sempre nós nos identificamos por aquilo que somos. Talvez vai ser a última coisa que nós vamos pensar, por exemplo. Mas somos um, se nós, cada um de nós já é complicado, eu acho que é ainda um pouco mais complicado de vir e definir uh, quem é Deus. E, e também, também nós não gostamos tanto de definir as coisas, ou as pessoas, especialmente nos dias de hoje. Nos dias de hoje, quando definimos alguém, é quase como pensar que é julgar alguém. Hum. E aí nós não estamos muito habituados a definir, a definir uma pessoa. Eu acho que é a pergunta dele. Óbvio, como o senhor estava a dizer, é para ir um pouco mais além de, de simplesmente de onde é que nasceu e o que é que dizia, etc. Mas é mais que qual é a nossa opinião pessoal sobre quem é ele. É, pode ser uma aquisição, uma pergunta para ver o que é que o povo está dizendo? Eu acho que pode. Nós podemos dizer que isto é ao, ao, uh, ao mais simples, ao mais fácil. Jesus está interessado em ver o que é que o povo está pensando dele, não? Eles veem isto, estão, estão têm visto estas, estas coisas, ouvir estas palavras, e agora o que é que eles pensam? Um, e se isso parasse aí, eu acho que então podemos dizer, Jesus queria saber... Como é que o povo pensa dele, não? Todos os seres humanos querem saber isto. O que é que, que, é que pensas de mim? Como é que vês? Como é que me vês? Um, mas como ele não para aí, ele não não faz só a pergunta a eles, ele vai mais profundo, mais personalmente. Antes de chegar a isso, mas é interessante. Pedro toma a palavra aqui e ele responde em nome de todos os discípulos. Eu acho que vale a pena nós. Estamos sentindo nisto também, porque eu acho que São Marcos está também fazendo uma, uma... definindo aqui uma maneira de pensar da Igreja, não? Que a declaração de quem é Jesus vem não só de qualquer um, mas vem de São Pedro. Que já neste tempo, no momento em que este Evangelho foi escrito, São Pedro já era considerado como o chefe dos apóstolos, não? Um, o líder da igreja. E só é na boca de São Pedro que ouvimos a resposta: Tu és o Messias, não? Um, isto é como uma declaração de fé. Eu acho que nos dá a entender uma coisinha como é que a igreja se via ou via-se nesse momento. Uma igreja reunida um, no mistério, na experiência de Jesus, dirigida pelos apóstolos e entre os apóstolos. São Pedro é uh, um, a porta, como diz, a spokesperson, <laughs> a porta, o porta-voz, porta-voz dos apóstolos. Ele fala uh, em nome da Igreja, não só. So, não é só que São Pedro é que é que soube esta, ele sabia respondeu. Mas já nós vemos aqui uma, um, um retrato da Igreja, o que é que a Igreja já já uhum. era. São Pedro era aquele que falava em nome da igreja para declarar que a igreja é Jesus. Sim. Acho eu. É também, eu acho também o mesmo. Então eu, talvez outra coisa é que talvez hoje hoje mais do que nunca nós damos muita muita importância às opiniões de cada um e às vezes pensamos que uma opinião de um é igual à opinião de qualquer um outro hum. e isso não é bem verdade hum, a, a opinião a, de uma pessoa que Está instruída, como por exemplo, quando eu estou doente, eu vou ouvir muito mais a opinião de um doutor do que de uma pessoa qualquer na rua. Chamas a mim eu diz: olha uma caixa de galinha, já, é. já te vais salvar. Eu acho que vou ouvir mais a opinião isso. de um doutor. É, tipo, não, não isso. É aí, então, aí eu acho que nós temos de ter cautela com o que, é, que é que cada um pensa que Jesus é. É um ponto de partida, não é verdade? Mas a definição da igreja é, é muito mais importante que a opinião que qualquer um tenha. E é uma definição que também levou anos e anos para chegarmos a uma, a uma definição mais, mais concreta. E até talvez ainda continuamos sempre neste mistério de... Deste grande mistério de quem é Nosso Senhor para nós. Compreender melhor. Compreender melhor. Mas dentro do, do mistério está esta definição que continua válida para hoje e para sempre. Que é que Jesus é o, é o Messias. E é preciso entender o que é o Messias, não é? Yeah. Yeah. E isso temos que ver, porque o Messias é um término, uma um título dado a Jesus que é muito importante porque uhum. o Messias era aquele que esperava Israel uhum. que ia realizar todos os seus sonhos, os seus planos e restaurar, restaurar a nação, a sua grandeza. Uh, muitos pensavam a grandeza terrenal, não, a material, um, imperial, podemos dizer, e mas também a grandeza de, de um povo escolhido por Deus, Sim. não, Só. isso era muito importante. O Messias, para, quando diz que Jesus é o Messias, é dizer também que ele é o cumprimento, ele cumpre as promessas de Deus para o seu povo e as esperanças do povo perante a sua relação com Deus, não? Muito bem. Uhum. Estamos no momento o um intervalo já, este momento vai correndo, vamos continuar nesta neste, neste vano, quem é Jesus, quem é Jesus para nós, mas tomamos um breakzinho, uh, uns 60 segundos para... Fazer o que vocês têm que fazer lá e o que nós temos que fazer para cá, e nós volvemos aqui em um minuto. Até já! knxt the nation's only full-powered broadcast station owned and operated by a catholic diocese in the u.s. and streaming live on the internet at knxt.tv need your support to keep the message of the good news alive just go to knxt.tv click on the make a financial gift go to donate and fill out your one-time or monthly offering under paypal it's just that easy your donation makes it possible for knxt catholic television to continue its ministry by celebrating the mass and proclaiming the gospel thank you from knxt Sendo homens da nossa palavra, aqui estamos. Não fugimos, aqui estávamos à sua espera. Estamos a falar neste 24º domingo do tempo comum a respeito de Jesus, fazendo uma pergunta aos seus apóstolos. Um, duas perguntas podemos dizer. A primeira, quem dizem o povo que eu sou? E nós estávamos a falar a respeito de, de São Pedro, o papel de São Pedro, que responde a essa pergunta um, em nome da igreja. Um, eu gostava de fazer aqui uma conexão, para Isaac, com o papel de São Pedro, que é já reconhecido quando São Marcos, ou quando o Evangelho de Marcos é escrito, já é conhecido como o chefe dos apóstolos, um, a nosso chefe dos apóstolos de hoje em dia. O, o Papa Francisco um, também tem este mesmo papel, que já era reconhecido que Pedro falava... Um, ele é que levantava a voz, não porque ele era mais secreto dos outros, ou mais educado, mas que ele, ele já era identificado como chefe dos apóstolos. Também Francisco, Papa Francisco, tem esse papel na, na igreja de hoje em dia. Estavas a dizer que, que as opiniões de qualquer um são importantes, mas não são todas iguais, não? Uh, e alguns são mais importantes. E quando fala o Papa, eu acho que lá encontramos uma autoridade com voz, que é muito importante, não? Uhum. Para nós ouvirmos, para compreender melhor a nossa fé, para, para crescer a nossa fé. Uhum. Não, não deve ser assim? Pois é, pois eu acho que uh, já sabe que o, o Papa, a Igreja, o, o Magistério da Igreja, tem essa função de uh, de nos educar, de nos ensinar, tem essa função de manter de mantermos unidos, mantermos uma certa união, não é apenas uma, uma função administrativa. Uhum. A, a parte administrativa é necessária porque isto é uma organização e, para haver organização, tem que haver uma certa administração também. Mas o papel deles, sobretudo, é, é a questão da fé. Eles são aqueles que são os nossos mestres, os nossos professores e também eles então têm que nos guiar nessas questões que às vezes se apresentam, não é? uhum. então eu acho que São Pedro ele pergunta, nosso Senhor pergunta a todos, mas aí é ele que é que dá, é ele que é que responda, é ele que é que dá a cara, até talvez eles entre si já tinham discutido sobre, sobre essa Sim, pergunta uhum. e aí é ele que, que simplesmente o diz Embora que dali a um bocadinho, pois aí vemos que ele não, não acerta a primeira, mas não acertou a segunda. <laughs> uh, e também isso não quer dizer que, que a Igreja sempre acerta tão bem. Acerta a maior parte das vezes, mas lá de vez em quando há alguma vez que não acerta como devia. Tal e qual como São Pedro, nesta, nesta, nesta pequena passagem que acabamos de ler. Yeah. Eu acho que isto é muito importante, e que bom que tocas nisso, porque para mim esta leitura tem esta importância, para ver que a pergunta que é feita, quem dizem que eu sou, é mais geral, e São Pedro responde, uma, em nome da Igreja, Jesus, Jesus é o Messias, não? Uma definição de quem é Jesus. Mas a segunda pergunta, então, vai mais profundo e mais personal, não? E quem dizem vocês que eu sou uhum. é uma coisa que a igreja a igreja tem a sua definição e, e a igreja tem a sua compreensão quem é Jesus mas personalmente cada um dos membros da igreja temos que responder também essa pergunta mais mais profunda quem dizem que você tu quem dizem tu que eu sou uhum. isso é muito mais tamanho mais profundo que eu tenho que responder quem é Jesus para mim e é interessante que Bem, é uma pergunta que nós todos temos que levar, enfim, a nossa fé. A nossa fé tem que resultar nesta resposta. Se eu tenho fé, se eu creio, se eu, se eu adoro, se eu rezo, se eu, se eu sou o seguidor de Cristo, enfim, eu tenho que ter uma resposta a esta pergunta: Quem é Jesus para mim? Como é que Jesus tem manifestado na minha vida? Como é que ele tem se revelado na minha vida? Qual é a minha relação íntima com Jesus, pessoa a pessoa, amor a amor, irmão a irmão? E nós, cada um, temos que responder a isso. Não há ninguém que dizer: olha, eu acho que seria muito difícil se nós uh, ficarmos só no nível da doutrina. Jesus é o Messias, o Filho de Deus Altíssimo, nascido da Virgem Maria, peroba do Espírito Santo, e essas coisas todas que nós cremos. Mas enfim, e para ti, na tua vida diária, como é que Jesus está na tua vida? Não? Sim, mas, mas a primeira parte que disse é muito importante, por causa que se nós não conhecemos, nunca o vamos amar. Uhum. E eu acho que talvez há anos atrás havia um ênfase muito grande em memorizar o Credo, por exemplo, como o senhor acabou de fazer, de memorizar. Uh, partes da vida de nosso Senhor, coisas assim, definições, isso é verdade. Nos últimos anos, talvez fizemos o, o contrário. Uh, outro lado Pouca definição, já não se memoriza quase nada. Muitas das crianças hoje, nem sequer um pai nosso sabem. E, e um ênfase tanto grande em, minha, em a minha relação pessoal, mas se nós não conhecemos as pessoas nunca nunca o vamos amar. Uh, eu acho que uh, isto tem que ser um pouco mais, vamos dizer assim, mais 50-50, mais balanceado, balanceado, porque senão vamos, uh, não vamos muito longe. Cometemos erros. Se estamos do, a, muito ao extremo de um lado ou do outro, nós não andamos bem. E sim, portanto, isso é importante. E isso vê-se então, do mesmo caso, é isso onde eu comecei, que isto, isto vê-se então no caso de São Pedro, não? Uhum porque São Pedro na primeira, quem dizem o povo que eu sou, São Pedro pode responder, podemos dizer, aunque o término ainda não estava usando, mas o Papa, o primeiro Papa, Pedro pode responder, Jesus é o Messias, não? Mas quando vai mais profundo, e tu, O que, que dizes que eu sou? Quem diz que eu sou? Você, não? São Pedro ainda não agarou, ainda para si mesmo a compreensão completa. A sua vida com Jesus, a sua relação com Jesus ainda não está completa. Hum. Ah, ai, ele começa a falar da sua morte e do seu sofrimento, e, e São Pedro, que ainda não conhece Jesus completamente. Ele é Messias, mas não entende o que é que implica este, este título. De ser Messias. Yeah. Só so São Pedro pode responder num, de um nível personal. Não, que isso nunca venha a passar contra hum. ti, que nunca vais a sofrer. Que, e, então é repreendido não porque então, estás a pensar como Deus estás a pensar como os homens não é só a, a diferença aí que a doutrina a nossa fé é uma coisa a nossa experiência com Jesus oxalá que não é outra mas é outro nível e as duas coisas têm que tem que unir-se não O que nós aprendemos que é a doutrina da nossa fé e a experiência de viver diariamente com Jesus isso tem que se unir para dar-nos um retrato, uma imagem completa de quem é Deus na nossa vida. Não? Uhum. E se faltamos um ou outro, temos problemas, até nos níveis mais altos. <laughs> Podemos dizer até Papa, porque algumas pessoas vão dizer ah, oh, o Papa, o Papa, tá, mas há Papas que fizeram isto e há Papas que fizeram o outro, e, é, e há Papas para aqui e Papas para lá, não é? Que eles dizem essas coisas, que os Papas não são santos. Claro que não, porque o Papa tem o seu nível no papel da igreja, para dirigir a igreja, mas também é uma alma em que tem que se relacionar com Deus. Uhum. E ele, personalmente, tem que trabalhar em ser santo. E ele, como representante da igreja, tem outro papel. E não sempre as duas coisas vão juntos. Uhum. Não? Por isso é uma coisa que nós temos de estar atentos. Quando fala a igreja na doutrina de Cristo, é uma coisa que nós podemos confiar. Mas cada um. Do Papa até nós, até vocês, nós individualmente também temos que responder quem é Jesus na nossa vida, não? Só uhum. As duas coisas têm que juntar-se. É, mas eu acho que. Eu acho que essa, esta resposta de, de, de São Pedro, a dizer que, que, que ele era o Messias, como eu só estava a dizer antes de irmos para o intervalo, era um título. Que nunca era dado, nunca foi dado a ninguém. Eles ainda estavam à espera desse Messias. Uhum. Messias, quer dizer, o, um, um, o ungido, em grego, é o Cristo. Um, e, e, e São Pedro também não se pode pôr muita culpa sobre São Pedro, porque nem ele, nem ninguém podia imaginar. Um, a verdadeira natureza de Deus e, e a capacidade de, de amor de Nosso Senhor. Então, aí, se, se ele engana-se, pelo menos não foi por mal. Não. É, pelo menos não foi por mal. Uh, e, e há muitas pessoas que se enganam por mal, mas este engano não era por mal. Se ele não queria que, que Nosso Senhor sofresse pois por mal não era de certeza yeah. só para dizer que só para dizer que não entendeu mas acho que a outra a resposta de, de como o Senhor disse há pouco do Nosso Senhor depois de vir buscar quem quiser seguir-me tem que me levar à sua cruz etc isso também é para dizer que hum, assim como ele não esperava Pedro não esperava de Jesus ser quem for da, da, da cruz de, de Nosso Senhor também então, muitas vezes nós podemos sem sabermos, podemos definir dizer aí eu acredito em Deus ou coisa assim parecida e, e não necessariamente sabemos aquilo que estamos a dizer ou, ou não necessariamente sabemos o que é que quer é dizer Deus, quem é Deus e coisas assim uhum. e depois também eu acho que ele também tem uma definição que é uh, um para ser Messias é aquele que então morre pelos outros, é aquele que toma a sua cruz e quem quer seguir tem que fazer o mesmo, tem que tomar a sua cruz todos os dias. E muitas vezes nós caímos nesta tentação de pensar: Ah, eu sou cristão, ou sou batizado, ou acredito em Nosso Senhor, Ele vai cuidar de mim, nada de me val, mal me vai passar, vou ter sempre uma vida boa, hum, tudo vai correr bem, não vou ter sofrimentos. Hum, o que é um pensamento errado. errado. É. Mas muitas vezes nós podemos ter esse pensamento, especialmente aqueles que não conhecem e depois quando acontece alguma coisa má na sua vida depois aí começam a dizer que é que não acreditam em Deus uhum. e, e saem da igreja ou saem lá que a igreja seja. e isso acon acontece muito porque porque não têm um verdadeiro conhecimento é. de, de quem é Deus ao profundo porque podemos ver na casa de São Pedro que nesta resposta ele é repreendido não porque não ainda não captou quem é Jesus mas sabemos sabemos o resto da história não que São Pedro, enfim, morre, é martirizado pelo amor que ele tem para Deus. Ele imita Jesus em dar a sua vida. Só sabemos que, com o tempo, Pedro chegou a apreciar, a conhecer quem era Jesus hum, na sua vida, hum. até o ponto de dar a sua vida própria no é Martírio. É e, e será que nós também vamos ter tempo para para conhecer Jesus completamente? Eu acho que, oxalá, que nós aproveitamos da hora de hoje, porque amanhã ninguém está garantizado tê-la. É a melhor coisa que tu já aproveitamos de hoje. Hoje conhecer o Senhor melhor e amá-lo ainda mais. Olha, estamos quase no fim desta meia hora. Queremos uh, dar os parabéns a nossos uh, ouvintes lá da área de Gastinos, neste dia da festa nacional Nossa Senhora dos Milagres. Nossa Mãe Santíssima fez um milagre agora ultimamente em salvar a escola que estava lá para as fechar e, e agora outra mostração de que ela está sempre atenta aos seus filhos e damos então, graças a Deus, celebramos com o, o povo de Gastinas que a sua escola católica vai continuar a servir a, a, a população e a, a igreja, a comunidade lá Parabéns neste dia de festa e se Deus quiser, nos vemos aqui domingo que vem aqui estaremos